rola os braceletes, cabelo branco, a fama do meu nome. Repare em mim que cê vai perceber, também sou ninja, mas nem uso os ritons. A divindade do circuito e tapão. Tenho três mulheres, é que roubai da honra. Meu detalhe só um, eu extermino o mundo. Já chegou mandando sua cabeça pra lá. Sua forma exuberante, muito contundente, corte cintilante. Tô girando, movendo nas correntes, estilo irritante. É materialização sua base. Sou de lacerando muito extravagante, man. Eu tenho uma missão pra vocês fazer. Destino é distrito, Tengen e por lá vocês vão ter que virar mulher pra entreter. Se camuflar, procura saber, se comunicar e depois me dizer. Agora que eu tô no carro, eu preciso encontrar minha chave, minha bi, minha bi. Fazer essa lua perder a fé. E esse otário, ele é um otário, né? Pode cortar meu braço, ainda fico de pé. Minha nossa,